Voltamos aqui, pessoal, com muitas malignidades no apartamento. Estou em choque com aquilo ali. Deixe-me olhar minha caixinha aqui com uma esperança. Ai, meu Deus do céu. Meu pai do céu, uma única esperança aqui. Coisa bonita, hein? Estou muito triste. Melhor do que nada, né? Pelo menos para aguentar um pouquinho. Então, agora o nosso objetivo é fazer o quê? Matar o gordo, espetar o gordo no chão e pegar a chave que tá com ele. Essa chave é aquela chave maligna de uma portinha lá embaixo no porão subterrâneo, né? Que a gente tava lendo lá. Aquela porta lá onde ficava grande, sabe? Você ia avançando e a porta ficava gigantesca. É aquela porta lá. Eu acho que agora ela vai estar na dimensão normal, né? Não vai aumentar de tamanho. Então, vamos lá, né? O fantasma está aqui. Gêmeo demais. Onde estáis, capetinha? Tomara que não tenha os capetas da mão. Vou ter que tomar cuidado aqui. Muito cuidado. Por causa desses bichos aqui. Rebolem. Ainda consegui tomar dano. Puta que pariu. Que jogo de puta. Ai, fica parado. Sentiu a dor. Sinta mais. Tem alguém vindo voando demais. Uma baleia escrota. Será que eu posso atirar na baleia? Acho que essa arma não causa dano na baleia, né? Só aquela arma de. Aquela bala de prata lá parece. Baleia está arrancando minha cara fora. Vem, baleia. Olha, me deu uma esquivada suprema, né? Sinta. Sinta na banha. Sinta na coluna. Eu vou morrer. Irei gemer. Vou morrer demais. Morri lá no inferno, baleia, fila da puta. Sua mãe é vagabunda. Pra que fazer esse drama quando vai morrer, cara? Pare de ser lesa. Joguinho de puta esse. Nunca mais eu jogo esse jogo na vida. Eu vou tacar fogo nesse jogo. Cadê o continue, meu Deus? Olha só, tudo ondulando. A violinha do Satanás tocando. Ai, ai. Aumentou o buraco maligno, símbolo do demônio. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou lá voltar tudo. Vou pegar aquela bala de prata lá dos cão. Só assim pra ter feito mesmo, né? Porque senão o capeta vai me matar só com aquela presença satânica dele. Isso eu acho muita apelação. E depois disso aqui, a gente vai pros prédios, eu acho. E a gente vai pros prédios. Depois do apartamento, nos apartamentos. Aí depois vai pra onde? Pro hospital, né? E depois uma dimensão maléfica onde tudo acaba. Eita lasqueira, estou em choque para acabar esse jogo logo. Vamos lá. Não estou muito a fim de ficar dando corte nesses buracos, não. Já perceberam, né? 5 pontos de câncer maligno. 6. Escroto. Vamos lá, vamos lá. Muito poderosa. O jeito é levar isso aí, né? Muitas munição. Deixa eu guardar o filho de burra. Vou guardar essa aqui, né? Pelo menos pra ficar um espaço ali vazio. Vai que. Eita porra, que merda! Vai que dá merda e eu não consigo pegar os itens porque o inventário tá cheio, né? A chave, pelo menos.
Voltando tudo com esta palhaçada. Será que o Walter vai perseguir nós em todas as dimensões que a gente vai pela segunda vez? Acho que sim, ou talvez não. Cadê a portinha? Muito escrotamente esta porta de cá. Agora sim. Arrancou da bunda a arma. E vamos lá matar aquela baleia. Baleia. Ixi, vou ter que matar os cães primeiro. Ih, lasqueia de joguinho de safada. Olá, demônio, está ressurgindo das trevas. Tomar muito cuidado ao matar essas putas. Porque só de você olhar, já toma dano. Sentiu a dor. Ai, meu Deus do céu. Está com muito remeximento esse bicho aqui. Alguém está gritando. Será que é a baleia? Sai, baleia. Irá morrer. Onde tu estás, baleia filha da puta? Apareça. Sentiu a esquivação? A baleia tá vindo muito voavelmente. Ah, não. Que palhaçada. Não. Zoado demais aqui. Para de matar os tentáculos, filha da puta. Sua mãe é uma desgraçada, idiota. E gastando bala à toa com essas porra, o viado. Morre, cão. Demônio, Satanás. Acabou a munição, esse diabo não morre. Filho da prostituta dos infernos. Gordo arrombado do inferno. Baleia desgraçada, morra. Que maravilha! Mordeu minha cara, viado. Filha da puta, eu tô ficando invocado com essa porra aqui desse jogo de bicha. Ficava o dia inteiro matando esse desgraçado aqui. Como que se mata esse cão, inferno, miséria? Filha da puta. Esse viado gastando munição com essas porra, é um lesado mesmo. Quando eu for no Japão, vou pegar a Konami, vou meter porrada em todos os japa que tiver lá. Por ter criado esse joguinho de bichinha. Depois vou me espancar muito, muito, muito por ter jogado esse joguinho de bichinha. Sai. Ai! Filha de uma... cabeçuda dos infernos. Vai ficar pra cá porque senão ele vai querer matar os tentáculos. Venha, seu barriga dos infernos. Ficar mais pra cá. Essa bichona gorda escrota tá ali. Não é pra atirar nessa porra não, viado. Atira lá que eu te estrupo. Desgraçado. Cadê a baleia, filha da puta? Caralho, essa música está causando até um treme-treme na televisão. Dai-me paciência, pelo amor de Deus. Por favor, meu Deus, me ajuda. Estou muito chateado com isso aqui. Sabe o que é chateação? Não mata essa porra não, fila da vagabunda, viado, otário.
Maldito, não pode ver o tentáculo que matar, que filha da puta. Olha que viado. Vou morrer. Vou morrer. Morrer. Corre, viado. Puta que pariu, que esquivação do demônio. Me auto me satanicifiquei. Tanta vagabundice. Morre, velho do inferno. Estás a voar putisticamente. O pior é que essa porra fica com muitas palhaçadinhas. Agora, caralho. Toma no meio da pança, baleia desgraçada. Sua mãe é prostituta, filha da puta, arrombada, maldito desgraçado dos infernos. Sua mãe é uma chupeteira desgraçada, arrombada, maldita safada. Vou dar save nessa porra desse caralho dos infernos, só por causa disso. Aí o viado quer ficar matando os tentáculos. Aí quando vai ver, o tentáculo anda pela bunda dele e causa dano. Viadinho dos infernos. Morre de novo aqui que eu te estrupo, filha da puta. Vamos lá dar save nessa porra, porque eu sou desses, nesse caralho. Tô muito puto assim. E vou ficar mais puto ainda. Tô nem aí. Joguinho de vagabunda esse. Tô lascado porque recuperação já era, foi tudo. Tem mais bosta nenhuma. Oh, Jesus, socorra-me. Vou aproveitar pra guardar essas porra dessas armas velhas. Ainda bem que a gente tinha bastante munição, né? Vixe. Que merda isso é ocorrendo? A torneira tá ligando com sangue, está vazando. Ai, vou fugir. Que medo, meu Deus. Imagina o sangue saindo da pia aqui. Escroto. Eu ficaria em choque, sem saber o que fazer. Guarda esse lixo. Me deu um arrepio muito colonial aqui. Daqui a pouco vai dar 300 mil save aqui nessa porra. Vamos embora, não olhe para o capeta. Muito escroto. E agora? Temos que buscar a Aline. Vou buscar, vou aparecer ali na fora, o viado me ter tiro na cara. Sem falar nessa palhaçada, né? De ir, voltar, ir. Esse buraquinho de bichona. Que me deixa muito puto, Nildo. Vou morrer muito aqui, meu Deus do céu. Mas, né? Onde que é? Aqui mesmo? Ah, tá. E se eu olhar essas celinhas bonitas para ver se tem alguma recuperação? Já olhei aqui essa sala. Tem uma, duas, três portas abríveis. Eu não lembro, pessoal, se eu já passei por aqui. Se eu investiguei. Ai, meu Deus, tá me olhando. Vou fugir. Não quero ficar aqui, não. Vou olhar para lá. Vou andar para cá. Cadê a Lini? Vem aqui. Cadelinha está levando dano. Está gemendo no meio da névoa. Que medo, um tapa eu vou levar. Aline está vindo. Venha, correndo, vagabunda. Para de sair dos. Ficar moscando com os bichos aí. Isso. Corra, lesada. Muito putisticamente. Me dá uma agonia de ver o sangue acabando ali. Trouxa! Agora vamos descer tudo. Tomara muito cuidado.
safadinha não desce escada, né? Então vamos descendo tudo por aqui, tudo de novo. Matando esses tentáculos. Que eu odeio tanto, meu Deus. Só de você pensar em olhar pra eles, eles já te estrupam na hora. A baleia tá lá gemendo. Gema, baleia. Se depender de mim, você vai sofrer eternamente aí. Baleia desgraçada. Ainda tá com um tentáculo passando pela bunda. Fila da puta, tentáculo de viado do caralho dos infernos. Esse cara parece o Mario, vai andando, deslizando essa porra, não sabe parar de andar. Viadinho. Fico virado no Jiraiya. Sinta, fila da puta. Sinta a dor, desgraçado dos infernos. Desça a escada rodopiadora do cão, diretamente para as profundezas infernais. Muito cuidado com essas putas. Porcarias malignas do inferno. Sinta a dor. Muita perda de tempo isso aqui. É o meu sangue. É o meu sangue. Vem, Aline. Estás muito mocoronga nessa escadinha. Vira a câmera lesa. Vai tomar uma tentaculada na orelha. Oh, meu Deus. Escadinha não acaba nunca. Odeio. Acabou. Vixe, um pedacinho de tapa na cara, eu morro. Vai ter morceguinhos viadísticos aqui, lembra? E vai ter muitos capetas cancerígenos. Meu Deus, a roda rodopiadora do cão está girando. Meu Senhor do Céu, capeta da escuridão. Viu? Olha que caralho. Coisa escrota. Vixe, outro no teto. O demônio do teto. Tá fazendo conexão satânica com outro. Vou fugir. Muito maléfico demais. Aqui tem um buraco, né? Vou aproveitar pra dar save ali, pessoal. Porque eu não sou obrigado a sofrer aqui nas trevas, né? Ai, minha perna está doendo. Meu Deus do céu. Quem é que tá vindo aqui? Vou correr. Tá lesada, mocoronga? Eita, o capeta tá aqui perto, olha. Demônio escroto. Vamos lá dar save, pessoal. E encerrar, porque eu não sou obrigado, né? E também vocês não é obrigado a passar muito vexame aqui comigo assistindo essas palhaçadas. Espirrei. É bom que não, quando a gente voltar a jogar, a gente já pega muita munição, né? Porque acho que naquele corredor vai ter muitos capetas gêmeos. Muitos putísticos. Então, né? Vou ter que matar um por um. Matar um por um com essa energia que eu tô, tá difícil, viu? A vida está triste. Não fique gritando, capetão. Essa musiquinha acho muito maléfica. A torneira continua vazando. Eu estou chorando. E o medo está aumentando. E o livro eu estou abrindo. Trouxa. Então é isso aí, pessoal. Valeu por terem assistido. Espero que tenham gostado dessa palhaçada escrota, essa parte ridícula, né? Mas é isso aí. Então, um abraço para todo mundo. Valeu por terem assistido. Não esqueça de checar todos os links aqui embaixo, que eu deixo como sempre, né? E é isso aí. Um abraço e fui embora. E chega e aos capeta ali.